Diamond Mall mais uma vez. O ano passou rapidinho, Pedro in the Mall, essa grande festa que confraterniza lojistas, clientes desse shopping que é literalmente um diamante. Agora me diga o seguinte, dentro da Multiplan, do grupo, esse shopping ele tem aí a sua vocação, ou estou errado? Sim, ele é um shopping muito especial para o grupo, porque é um shopping de resultado, hoje está entre os melhores da carteira em vendas por metro quadrado da Multiplan. E é um shopping diferenciado, com um público também diferenciado, e a gente prima muito pelo conforto, por lojas exclusivas, e é um pouco do que a gente traz aqui no mix do shopping. Esse mix vai ser agregado agora, né? Vai, a gente está com várias novidades no shopping. Aqui, uma grande aí, tem uma grandona, do seu tamanho. A primeira grande novidade é que a gente está trazendo a primeira loja âncora do shopping, que vai ser a Renner, inaugura agora início de dezembro. Em que piso? No terceiro piso. Terceiro piso. A nossa companhia atlética está completamente reformada também, com novos equipamentos, toda tecnológica. A gente está também com a Ludic Badan, que é uma loja de calçados infantis super bacana, que acabou de inaugurar, ela é de São Paulo, primeira loja em BH. E também como primeira loja em BH, a gente está com o restaurante Cabanha, que é uma rede grande de Ribeirão Preto, com a melhor carne argentina. Oba! Mas o que você poderia adiantar antes de eu puxar a língua dela ali? Na verdade, assim... O tema da festa? Né? Essa festa se tornou uma tradição, né? Que é um carinho que a gente faz para os clientes no dia da abertura do Natal. Então o Papai Noel chega de rapel, tradicionalmente, e esse ano a gente tem uma atração infantil que chama Coração Palpita, e depois Jazz and Coffee, que é uma banda de jazz com músicas natalinas. Parabéns para você, tudo de bom. Obrigada, Paulo. Obrigada. Flávia Lousada, me conte tudo, não me esconda nada. A Bavária, aqui agora? Aqui agora. Conta aqui. Acabamos de inaugurar a nossa decoração de Natal super especial, que conta um pouco do Natal na Bavária, essa região super bacana da Alemanha, que tem uma celebração linda em decoração de Natal. E a gente trouxe um pouquinho dessa história pra cá. Agora me diga o seguinte aqui, a cada ano que a gente vem, junto com a tradição da confraternização, cada ano tem um tema. Tem sempre uma coisa que a gente vai pensando e construindo junto com a empresa que faz a decoração de Natal pra gente, que é a Tríade, cenografia lá de São Paulo. E aí a gente vai construindo. Cada ano é um desafio maior, né? Fazer diferente e trazer novidades. Agora, independente de hoje, se estende até o Natal. O shopping tem várias atrações até lá. Sim, no dia 22 a gente inaugura a nossa promoção de Natal. A cada R$ 550 em compra, o cliente vai ganhar uma caixa de som super especial, Bluetooth, e vai concorrer a uma viagem para um show inesquecível. E a gente vai concorrer também a um Tiguan no dia 26 de dezembro. Papai Noel, a partir de amanhã, está sentadinho no trono dele, numa casa linda, incrível, lá no terceiro piso, aguardando toda a criançada. Me falaram, não sei se é verdade ou não, para a gente fechar, que cachorro também vai ver o Papai Noel aqui. Que história que é essa aqui? Um troninho pet para os cachorros tirarem foto com o Papai Noel. A festa é de todas, o shopping está super bonito, preparado para receber. E tem que vir ver, porque está muito bonito. Bem, mais um ano estamos aqui no Diamond trazendo o Natal exclusivamente para o Diamond, né? Direto da Bavária. Aqui você vai encontrar uma diversidade enorme. Você tem espaço para as crianças, né? Que é a loja do Papai Noel lá em cima, a casa do Papai Noel, na verdade. Que todos vão adorar e amar e vão ficar satisfeitos. Se realmente gostam de Natal, aqui você vai encontrar um Natal maravilhoso.